começa a nossa visita à Fábrica do Lápis. Olá, muito bom dia. Acabei de ver um vídeo aqui espetacular, mas eu queria conferir um pouquinho de perto todo o processo desse Exlibris aqui de São João da Madeira, que é o lápis. Então, para isso temos a fábrica, vamos para a fábrica. Então vamos lá. É. Nós entramos aqui na parte onde é produzido o lápis. Poderia dar uma descrição de tudo o que acontece? Ok, nós aqui estamos na secção de mina, que é a secção onde se produz o interior do lápis, a alma do lápis, que é aquilo que escreve, aquilo que pinta, e é a secção mais importante de toda a fábrica. Isto por duas razões. Por um lado, porque é a secção mais representativa do espólio da arqueologia industrial da empresa, ou seja, ela é quase como uma janela para a revolução industrial. Ao mesmo tempo, é aqui que nasce efetivamente a essência, não é? Em termos muito, muito, muito básicos, aquilo que se passa, por exemplo, num lápis de escrita, ela é o resultado de uma mistura de grafite, argila e água. Ou seja, quanto mais grafite leva à composição, mais macio será o lápis, quanto mais argila, mais duro. Né? Ele é misturado com água numa primeira fase, depois passa em rolos compressores, depois vai aos misturadores, volta, vai para a prensa, da prensa faz-se o fio de mina, corta-se, seca, vai a um forno cozer a mais de 1000 graus e no final as minas são impregnadas ou de ceras ou gorduras mediante o tipo de lápis que nós queremos fazer. Ou seja, é um processo relativamente extenso para aquilo que é um objeto tão simples ou aparentemente tão simples quanto o lápis, mas que é absolutamente necessário para que se faça uma mina de grafite, ou seja, uma mina de escrita ou de desenho normal. E os lápis de cor? Os lápis de cor são diferentes, ou seja, têm uma base de caolino, que substitui a argila do lápis de grafite tradicional, e depois são adicionados pigmentos, diferentes pigmentos para diferentes cores, e aglutinantes e ceras para fazer a junção de todos os elementos. A grande diferença entre aquilo que são minas de cor para lápis de cor e lápis de grafite é o facto de estas, as de cor, não irem ao forno cozer. Por exemplo, a operação de cortar minas, que é esta que nós estamos aqui a assistir, normalmente, naquilo que são as outras empresas, ela é feita automaticamente. Aqui ela é manual e isto faz com que, efetivamente os índices de produtividade baixem drasticamente, mas aquilo que é a flexibilidade e a versatilidade da nossa operação aumenta exponencialmente, o que significa que aquilo que nós perdemos em produção, ganhamos em versatilidade, ganhamos em flexibilidade e na capacidade de experimentação. Agora estamos numa outra secção da fábrica. É, na secção da revondagem, que é a secção onde se introduz a mina no interior da madeira. E o processo desta operação nasce em tábuas de cedro, neste caso, onde vão ser abertas ranhuras. Muitas vezes as pessoas questionam se há tubinhos furados para meter minas e coisas desse género. Não. E aquilo que acontece é mesmo um processo deste género. São tábuas onde são abertas ranhuras. Nestas ranhuras são colocadas minas. Okay? Imaginemos esta circunstância, assim, uma coisa assim deste género. Ah, que falta de jeito. Mas pronto. Imaginemos uma coisa assim. E depois aquilo que vai acontecer é vai cair outra tábua por cima e vai formar aquilo que é denominado de sanduíche, ou seja, duas tábuas com minas no interior. Estas tábuas, que são coladas, ou seja, vão com cola, vão ficar sob pressão, ok, à espera de efetivamente colarem, vão formar um bloco só de duas tábuas com minas no interior. E no final, quando isto estiver seco, passamos para aquilo que é a fase de arredondagem, que é a fase de separação dos lápis. Este processo aqui, tal qual como na mina, ele é feito de duas maneiras. Um é totalmente automático,
numa máquina que efetivamente, ou em máquinas que têm capacidade de produzir 150 mil lápis dia, e fazemos também de um processo absolutamente manual, isto é, abrimos as ranhuras e depois uma equipa de 5 pessoas vai fazer todo este processo. Isto porquê? Uma vez mais, porque aquilo que se pede em produtividade ganha-se em versatilidade, ganha-se em flexibilidade e capacidade de experimentação para fazer coisas diferentes para o mercado. Isto é uma máquina de redondagem manual, é das pequenininhas, é aquelas que não faz muito, faz diferente, não é? E no fundo, ela exemplifica muito bem como é que isto funciona, ou seja, no fundo são navalhas circulares, ou seja, que giram, e à medida que giram vão fazer o corte da sanduíche, ou seja, a sanduíche era isto que nós temos aqui, é sólido, é duro, é resistente. Na manual, aqui vai passar, ela vai passar uma vez, corta, depois é virado ao contrário e faz o segundo corte e faz o desbaste, ou seja, é preciso passar duas vezes a sanduíche para termos lápis. Ali, que é um equipamento automático, entra sanduíche e sai lápis, que neste caso aqui estamos a fazer uns lápis, ou estamos a produzir uns lápis que são de uma madeira preta, isto é, enquanto aqui é cedro, aqui é uma madeira que é tingida de preto e que é utilizada muito em lápis de design, chamemos-lhe assim, ou seja, para comunicação e para fazer assim umas coisas mais bonitinhas. Então não há uma madeira específica? A melhor madeira é o cedro, ok? Porquê? Porque é uma madeira muito leve, é uma madeira muito macia para afiar, ou seja, que é boa para afiar, é muito resistente, mas ao mesmo tempo não destrói efetivamente a ferramenta. As outras madeiras, há outras madeiras, nomeadamente a tília, que dá para produzir lápis, mas são madeiras mais duras, ok? Isto é, elas apresentam maior dificuldade quando é para apontar o lápis, como vocês dizem, não é? Ou seja, ela é mais dura. A melhor madeira é sempre, seguramente, o cedro, neste caso aqui, cedro americano. Se nós não tivermos a mina centrada, quando formos a apontar o lápis, nós em vez de termos um objeto de escrita, nós temos algo que vai embancar na madeira. Por isso é que é importante verificar-se sempre se as minas dos lápis estão centradas, de forma a que quando formos a apontar o lápis, possamos ter efetivamente um bico e não madeira na zona de escrita. Mas começa aqui, não é? Começa aqui. Exatamente, ou seja, as sanduíches são introduzidas e vão seguir um circuito todo até serem transformadas em lápis. Esta máquina é uma máquina automática, ou seja, que já tem uma capacidade produtiva elevada e pronto, e que nós sempre que temos assim coisas estándar produzimos, ou seja, tudo que é redondo, tudo que é hexagonal, absolutamente estándar, é produzido aqui. Coisas esquisitas vão ali para as máquinas manuais, que nos permitem efetivamente essa versatilidade e acrescentando valor pela diferença. Mas esquisitas são coisas diferentes. Sim, eu quando digo esquisitas, imaginemos isto. É um linguajado. Se nós imaginemos esta circunstância, é um lápis quadrado, não é propriamente um lápis normal, que levanta questões de ergonomia, ou seja, e como tal o que é que acontece? Enquanto o objeto não é a coisa mais funcional do mundo, agora, enquanto instrumento, por exemplo, de marketing, ou seja, por exemplo, para museus, para hotéis, em que o objetivo é comunicar uma marca, eu quando tenho um lápis que tem uma forma diferente daquela que é habitual, ou seja, eu estou a valorizar a minha comunicação pela diferença. Ou seja, e conclusão, nós temos muitos lápis que fazemos aqui porque, ou porque são muito fininhos, ou porque são grandes, ou porque têm formas diferentes, eles acabam por não ter produções muito grandes, ou seja, não justifica estar a adquirir ferramentas para as máquinas automáticas, porque nós não vendemos sequer 200 mil unidades num ano, ou seja, a máquina não trabalharia um dia por ano. Mas que, uma vez mais, ou seja, como as máquinas, como nós temos máquinas manuais, é fácil fazer ferramentas para os podermos fazer. Então estamos na secção de verniz e acabamento, é a secção onde nós começamos por pintar os lápis. Os lápis são pintados ou envernizados, como nós chamamos, por camadas, ou seja, eles passam em média na máquina umas 6, 7 vezes, ou seja, levam 6 ou 7 camadas de tinta até ficarem prontos.
Isto passam num tinteiro, vão pelo tapete fora, quando chegam ao fim estão secos, são recolhidos e voltam novamente ao ponto de origem. Qual o tempo para um lápis ficar pronto? Olha, isso depende do lápis, não é? Depende do lápis, mas isto entre a produção de mina, se nós tivéssemos que começar no ponto zero entre a produção de mina e a levar um acabamento e ser embalado, nós estamos a falar de algumas semanas de trabalho. Ou seja, não é uma coisa imediata em que se resolva de um dia para o outro. Ou seja, nós temos por um lado, primeiro, a criação da composição e das misturas das minas, ou seja, que demora um ou dois dias a misturar. Depois é preciso fiá-las, cortá-las, secá-las, cozê-las, ou seja, isto leva para mais uma semana, qualquer coisa assim do género. E depois há todo o processo de colagem, arredondagem e depois a parte dos acabamentos, não é? Isso cada lápis depende um bocadinho do tipo de objeto que estivermos a falar em concreto. Nós estamos este é um processo de serigrafia. Nós usamos normalmente este tipo de processo de impressão para fazer lápis de comunicação. Chamamos lápis promocionais, lápis de publicidade. Neste caso aqui temos uns lápis que estamos a fazer para uma ótica. Não é nenhuma transcendência, mas pronto, é é um outro trabalho. É trabalho. Depois da pintura, fica este excessozinho de tinta, não é? E então esta máquina aqui é uma máquina de cortar topos. Aquilo que ela vai fazer é cortar aqui um milímetro de tinta para o lápis ficar direitinho. Impecável. É impecável. Um valor acrescentado fantástico. Do ponto de vista pedagógico, nós podemos pegar nisto de muitos pontos de vista. Um dos pontos de vista que existe é mostrar às crianças a complexidade do mundo onde elas vivem. Não é? O lápis é básico, é simples, sempre teve presente, não há supostamente continua a ser sempre a mesma coisa, sempre igual. E quando eles vêm cá dentro e se apercebem da complexidade que é produzir uma coisa tão simples e tão básica quanto um lápis, é uma forma de os alertar para a camisa, para os óculos, para as mochilas, para os livros, para os brinquedos, ou seja, de forma a que eles aprendam a dar valor aos objetos, que os respeitem, que os tratem bem e que não seja só aquela lógica de estragou, compra um novo e venha um novo. Chegamos aqui ao final da visita. Esta é a nossa sala de experimentação, sala de exposições, loja da fábrica. É um sítio onde o visitante pode, por um lado, testar os materiais, pode aproveitar e usufruir de exposições temporárias que normalmente estão sempre expostas cá e, naturalmente, se há turismo, há que ter uma loja para vender, certo? José, muitíssimo obrigado. Você, além de um ótimo profissional, é muito simpático e a gente certamente contribuiu muito para a visitação aqui em São João da Madeira. Mas tem muito mais no próximo bloco, porque afinal, assim é Portugal.